Lá atrás, eu, carioca, então assim, Rio de Janeiro, 80% da cidade, os bairros são muito perigosos, mas eu fui escolhido para morar num bairro conhecido como Faixa de Gaza do Rio de Janeiro. Então eu fui criado num lugar muito difícil, onde a gente ouvia tiro de manhã, tarde e noite, parecia remédio controlado. Quando eu comecei a trabalhar com tecnologia, eu fazia reuniões às vezes debaixo da cama, porque o tiro tava comendo, e eu tava no meio da reunião, não podia parar, eu me enfiava debaixo da cama e fazia essa reunião. Tô dizendo isso para você entender que é possível todo mundo aqui mudar a sua realidade, se você querer. É claro que existem várias outras variáveis. Você tem um líder bom, você tem um líder que te reconhece, você tem uma empresa que tem um lugar para crescer. Mas o principal fator do seu crescimento é a autorresponsabilidade. Então, eu parei um tempo assim na vida e comecei a repetir tudo assim. Todos os pontos que eu consegui virar a chave, me destaquei, fui referência. E eu falei, poxa, isso aí eu posso modelar de alguma forma para passar para os outros. Eu saí de um lugar que eu não tinha expectativa, era improvável, e hoje eu vejo uma situação totalmente diferente de vida. Então eu me sinto nessa missão de fazer outras pessoas crescerem, outras coisas. Eu peguei toda a minha trajetória e modelei em 5 pilares, que é o coesa. Então carreira coesa, liderança coesa, comigo. Vamos lá. Qual o 5 maior? Quem acredita que é o vermelho? 1, 2, 3. Quem acredita que é o azul? Boa. Gente, na verdade, eles são o mesmo tamanho. Copiei, colei. Mas aí, mas tu falou que era diferente. E por que que eu trago isso? Porque, de fato, isso acontece no nosso dia a dia como desenvolvedor, como, enfim, como profissional. Às vezes chega uma comunicação para você, você nem valida se ela é real. Você simplesmente toca o barco e passa a comunicação para frente. Então, a partir do momento que você entende que, calma aí, é real, será que eu não tô pegando e me apresentando em passar a comunicação sem pesquisar, sem falar com essa pessoa, essa fonte? Então, quando você começa a se interessar por isso, você começa a ser destacado. Porque a comunicação, ela de fato traz ou desordem ou ordem. Contratação. Sou um tech lead, vou contratar ou abrir uma vaga para minha equipe, e eu sou desenvolvedor dessa equipe, e simplesmente alguém chega e fala, gente, vamos contratar mais um front-end porque estamos precisando. Beleza? E aí, chamam lá quem RH, chamam quem quer que seja, e comunica, precisamos de mais um, isso, isso, outro. O RH fala, ah, por quê? E aí começa aquele diálogo. Ah, beleza. Agora vem um outro cenário, que é o cenário que eu quero que você põe em prática já amanhã, se o teu time estiver contratando. Você pega, precisamos contratar. Precisamos mesmo contratar? Vamos lá. Qual time que ele vai trabalhar? TechOps, que é um time das Ereses, que é de automatização que eles têm. Nome da função, ah, Full Stack. Missão da função, tal, tal, tal. Metas da função, indicadores para avaliar as metas que estão sendo cumpridas. Fit cultural mais importante para esse cara. Quando você consegue descrever isso, e aí você chama o RH para conversar, ou o Slack Media, ou quem quer que seja, você tá na mesa, estamos precisando de uma contratação por causa disso, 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 para atingir essa meta, para mexer esse contexto. É outro nível de conversa. É raro, ah, mas o que tem a ver o quando? Quando comunicar? Ah, quando eu tiver o material para explicar. Então, se eu tenho esse material e faz sentido, a empresa tem condições de abrir vaga, eu chego para explicar. Como comunicar? Você está trazendo para o analista, a pessoa que gosta de dados vai ver dados, a pessoa que é visual vai ver um desenho, e a pessoa que é social vai conversar com você. Então, você está atingindo todas as esferas do com quem estou comunicando. Ah, meu time não está engajado. Ah, está faltando engajamento no meu time. Quando seu time não está engajado, provavelmente é um problema estrutural dessa pirâmide que eu vou mostrar aqui para vocês. Que a base é construa confiança, one-on-one e team build. Porque quando você tem confiança, você tem um ambiente mais humanizado, conectado e de relações fortes. E relações fortes fazem diferença. Você já viu um time de futebol entrosado jogando e um time que tem um monte de estrela e não dá resultado nenhum? É isso, confiança. Então, construa confiança na sua jornada. Porque a falta de confiança traz medo, promove perfeccionismo, então a gente perde produtividade no time. Abre espaço para microgerenciamento e insegurança. Então, se não tem confiança, você não vai ter engajamento e você não vai ter os demais. E qual é o próximo passo? Beleza, construímos confiança, me conectei com as pessoas da minha equipe, me conectei com o meu líder, me conectei com os stakeholders. Show! Você estabeleceu a base. Agora é harmonia. A harmonia é mais confortável. O que é harmonia? Harmonia é todo mundo junto, dançando, bebendo, pulando. Não, harmonia é discordância respeitosa. Harmonia é eu chegar para o Alexandre e falar, Alexandre, não concordo com você. Ele pode ser o diretor, eu posso ser o analista júnior. Se eu tivesse a liberdade de falar, eu não concordo com você, gente. Aí você fala, oi, aqui é um ambiente que as pessoas têm voz. Porque às vezes bate aquela arrogância e fala, pô, não é que ele fala que discorda de mim assim? Gente, esquece isso. Eu tenho um texto milenar, né, que diz que o orgulho precede a queda. Então, se você deixar o teu orgulho, teu ego assumir,
uma reunião ou um projeto, você vai destruir a harmonia da sua equipe.